Octomódulo chamado Sherrington. Como está a observação de enguias? Um pouquinho complicada, capitão. Essas enguias de jardim são um pouquinho tímidas. Elas ficam se escondendo na areia. Bom que eu tenho a noite inteira para estudá-las. Tem certeza de que quer passar a noite toda aí dentro do Alfa E? Ah, é claro. Eu tenho bolinhos de alga suficiente para ficar até de manhã. Bom, boa sorte então. Conversamos pela manhã. Octomódulo desligando. Capitão, tem certeza de que ele vai ficar bem lá fora, sozinho? Ele vai ficar bem no Alfa E. Vai ser uma noite bastante tranquila. Não tem nada lá fora, além de uma pequena água-viva. O que poderia acontecer? Vamos desligar tudo e dormir. Capitão, acho que estou ficando maluco. Olhe quantas águas vivas! O Sherrington ainda está lá fora. Quase! Ative o Octo Alerta. Não! Octonautas, para o centro de comando. Bom dia, Octonautas. Tenho certeza de que notaram que algo estranho acontece lá fora. Professor Sabedor, o que está acontecendo lá fora? Bom, eu acho que é uma invasão de águas-vivas, Pepe. Invasão de águas-vivas? Quando as águas-vivas acham um lugar que gostam e quando tem bastante comida para elas e nada ao redor que as coma, muitas águas-vivas vão para esse mesmo lugar ao mesmo tempo. Chamamos isso de invasão. Polar chama do Sherrington. Acho que é melhor trazer o Alfa E de volta para o Octomodo. Estará mais seguro aqui. Bom, eu até voltaria, mas... Eu peguei no sono com as luzes ligadas e agora a bateria do Alfa E está quase esgotada. Viram? Por que não nada até aqui? Não seria uma boa ideia, quase. Essas águas-vivas são urtigas do Atlântico. Os tentáculos queimam se encostarem em você. Fique onde está, Sherrington. Vamos buscar você. Quase, Pepe, para o Alfa A. Eu nunca vi nada parecido. Quase, ative os limpadores de para-brisa. Sim, capitão. Vamos devagar. Não queremos machucar as águas-vivas. Está cheio demais para passarmos. Elas estão entupindo as entradas, capitão. Temos que voltar para o Octomódulo e bolar um novo plano. Ativem seus capacetes, pessoal. E se preparem para ejetar. Teremos que nadar até o Octomódulo. Nhau! Cuidado com os tentáculos! Agora! Ah, não! Você não! É mesmo uma queimadura de água-viva. Qual é a sensação? Queima muito. Não se preocupe, capitão. Eu sei exatamente o que fazer. Obrigado, Victor. Eu sabia que teria um pouco na cozinha. Esse é o melhor tratamento de emergência para queimadura de água-viva. Tem cheiro de vinagre. É vinagre sim, quase. Deve diminuir a dor. Como está sua pata agora? Acho que está bem melhor. Mas o cheiro está bem pior. Obrigado, Pepe. Agora, vamos voltar e resgatar o Sherrington. Capitão, você tem que ficar aqui e descansar até a sua pata estar completamente curada. Não se preocupe, capitão. Nós vamos resgatar o Sherrington. Nós? Mas primeiro temos que nos vestir. Venha, Pepe. Tem certeza que isso aqui é uma boa ideia? Relaxa, Pepe. Nossos trajes de alta profundidade vão nos proteger das queimaduras. Vamos encontrar o Sherrington, dar um traje extra pra ele e aí podemos voltar todos pra casa sem queimaduras.
Viu? Eu não senti nada. Au! Pepe, como estão as coisas aí fora? Ah, um pouco mais turbulento do que eu pensava. Não dá pra ver nada aqui. Não se preocupem. A Dash vai guiá-los até o Sheraton. Sigam em frente, até avistarem a areia do fundo do mar. Obrigado, Dash. Como vão as coisas por aí, Sheraton? Ah, bom, tá começando a ficar um pouco abafado aqui dentro e meus bolinhos de alga acabaram. Aguente firme, Sheraton. O Quasi e o Pepe estão a caminho. Nossa, parece que já estamos andando há horas. Continuem, meninos, estão quase chegando. Mas eu não vejo nada além de águas-vivas. O Sheraton deve estar lá embaixo no fundo do mar, logo depois deste penhasco. Desculpa, meninos. Nós achamos a areia. O Sheraton deve estar por perto. Ele poderia estar bem na nossa frente e ainda assim não daria pra ver. Ei, não saia de perto de mim, Pepe. Pode ser que eu nunca mais te encontre. Parece que essa é uma enguia de jardim. Acho que estamos bem perto. Tem outra ali. E ali? Fascinante. As enguias de jardim são mais rápidas do que você, quase. Sheraton, você está bem? Sim, minhas pernas estão formigando, mas acho que vou ficar bem. Vamos, temos que te levar de volta para o octomódulo. Vista isso e vamos embora. Quase. Pepe, como está indo a missão? Encontramos o Sheraton. Seguimos algumas enguias de jardim até este penhasco, mas aí perdemos. Iau! Quase. Te peguei. Socorro, capitão. Minha cauda se enroscou nos tentáculos. Socorro! Quase. Responda, quase. Por que deixei o Sheraton passar a noite fora estudando as enguias de jardim? Enguias de jardim? É isso! Se nós não conseguimos passar pelas águas-vivas, vamos passar por baixo delas, como as enguias de jardim. Professor Sabedor, sabe se alguma coisa vive nas pedras que estão embaixo do octomódulo? Que interessante pergunta. Até onde eu sei, nada vive lá embaixo. Será que eu machucaria alguma criatura se fizesse um túnel por ali? Não machucaria. Só há uma rocha sólida ali. Mas como está sua pata? Não se preocupe comigo, professor. Perita? Oi, capitão. Prepare o Alpha D. E eu vou precisar de equipamentos para fazer um túnel. Deixa comigo, capitão. É só... Espera! Uma enguia de jardim? Em um penhasco pedregoso? Não pode ser! Não, não é uma enguia de jardim! Esse é... O Capitão Polar! É bom te ver de novo, Sheraton. Vamos, nós temos que voltar rápido para o octomódulo antes que o túnel fique cheio de águas-vivas. Perita, feche a octoescotilha. Parece que a sua pata já está novinha em folha, capitão. Sabe, as águas vivas até que são bonitas. Não para quem está preso nos tentáculos delas. Olha só o tamanho daquela ali. É bom tê-lo de volta aqui, Sheraton. Obrigado, capitão. Estou sentindo o cheiro de vinagre.